tragédia, papagaio de todo telejornal. Eu acredito na imparcialidade da revista semanal. Sou classe média, compro pão, pai gasolina, cartão. Odeio coletivos e vou de carro que comprei a prestação. Só pago impostos, estou sempre no limite do meu cheque especial. Eu viajo pouco, no máximo um pacote de CDC. Thank you.